Olá pessoal, tudo bem com vocês? Olá pessoal, tudo bem com vocês? E aí galera do canal, vamos lá para mais um vídeo aqui no canal Mavis e Guilherme! Receba! Receba! E aí, olha aí ó, e aí, será que tem presente legal aí para nós? Eu acho que tem! Vamos ver qual... O Guilherme vai escolher. Qual a Manu vai escolher? Eu vou escolher também, que eu não sou besta. É verdade. Então tá, pessoal. Se não... vocês gostarem do conteúdo, já deixa o like. Já deixa aquele like maroto. Se inscreva no canal. Inscreva no canal, Raio de Sol Edit, no nosso canal. Não esqueçam de deixar o comentário. Não se esqueçam do like. Do sorteio. Do sorteio aqui, ó. Esse vídeo vai ter a opção de comentários. É. Aí você bota eu. Você bota assim, eu quero ganhar esses 20 reais de gift card. Eu gosto muito do canal de vocês. É simples, aí já tá concorrendo. É. Gente, até o fim do mês, pessoal, a gente vai escolher o melhor comentário, aquele comentar mais, entendeu? Até ele comentar muito colorido. É, aquele comentário top. Papai? Não vai quando chegar no dia 22, vai gravar o vídeo aniversário da mãe? É, acho que a gente vai gravar um vídeo aniversário da mãe de vocês, fazer uma homenagem pra ela aqui no canal. Então vamos lá, começar aqui o primeiro presente. Um, dois, três. Ah, pessoal, direitos. É o vídeo desse cara aqui, tá? É. Inscrevam no canal dele, curtam lá a página dele. Vamos lá, qual é o primeiro presente? Eu consigo fazer esse vídeo. Opa! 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 Carro velho ou esse carro... Lindo. Verde, lindo, parece do jogo Need for Speed. E aí, quem quer Shima. O carro? De Shima, quero, de Shima, eu de quero Shima. O carro verde. Eu é toda, eu tenho... E a bomba, vum, vum. E achei, ó, e achei, ó. Vum, velocidade da luz. E o Guilherme escolhe qual? O carro velho, filha? Que eu vou escolher o carro velho. O Guilherme é... Porque Guilherme é diferenciado. Eu posso ser roubado. Não, mas dentro nesse carro aqui a gente não vai ser roubado não, filho. Eu vamos lá para o próximo. Vamos ver o que ele tem. Qual é o próximo? Opa! Opa! Sorvete. Um sorvete inteiro ou um sorvete no chão? Do chão. Quem vai sorvete comer o sorvete inteiro no chão? Gente, eu deixo falar. Esse sorvete aqui não tá no chão por motivo óbvio. É porque tem uma pessoa que está comida por vírus. Escrito. E esse aqui é um tipo de pessoas aqui em cima. Então eu escolho de baixo. Ele estraga um sorvete, é? Então eu escolho de baixo. Eu escolho de baixo também. Todo mundo escolhe de baixo. Mas o pessoal é doido estragando sorvete. Estão ficando doido, será? Dá seu dinheiro. Parece aquele sorvete que o Guilherme derramou lá no shopping. Sorvete de baixo. Raio. E aí, quem quer essa canoa de cima aí? Eu não quero, eu quero viajar nesse iatezão aí, ó. Eu naviozão massa. Dá de levar mais 100 mil pessoas. Viu aquele vídeo que a gente viu lá, daquele cara que o barco custa 1 bilhão. Uhum. É enorme, tem cassino, tem... Mr. Beach. É, o Mr. Beach, tem cassino, tem... Tem shopping, tem tudo, tem brinquedo lá dentro. O cara tem quase 160 milhões. A gente vai chegar lá e tem pouco ainda. Vamos ver o próximo. Opa! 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 Uma casa top. Ou... Os dois são bonitos. É, a casinha de baixo é mais simplesinha, né? É, mas é bonitinha. É bonitinha, mas eu prefiro a casa de cima. Eu também prefiro a de cima. E o Guilherme? Deixa eu ver aqui direito. Vem aí, filho meu. Eu acho que eu prefiro a de cima. A de cima também. A de cima tá parece top. Uma mansão, né? Tãozinha, top de uma maneira de boa lá. Qual é o próximo? Acabou, pessoal. Os dois, escolhe dois. Se inscrevam, ó, se inscrevam, deixa o like. E até o próximo vídeo, pessoal. É, não se esqueça de comentar, deixar o like e se inscrever no canal. Se inscrever no Raio de Sol Edit. Tchau, pessoal. Até o próximo vídeo.